Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui estamos todos bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje eu vou fazer para vocês um feijão tropeiro, a pedidos aí da Gilda. Ela fez esse pedido, para que eu fizesse a receita do feijão tropeiro. Então eu vou fazer hoje aqui no nosso canal o feijão tropeiro. Bora para nossa receita? Vou mostrar aqui, gente, os ingredientes que a gente vai utilizar na nossa receita de feijão tropeiro. Vou fazer aqui no disco de arado. E os ingredientes que a gente tem aqui para utilizar. Eu tenho aqui alho, cebola, coentro do reino, pimentão. Passei no processador. Aí tá aqui prontinho pra gente colocar. Tenho aqui calabresa. Temos aqui carne de porco. Ela já está temperada. Temos aqui coentro verde, cebolinha, aqui é linguiça toscana, tenho aqui corante, para nossa receita ficar com a cor bem bonita, tenho aqui tempero pronto, tempero que mãe só que fazem no pilão, e temos aqui o torresmo, né, que a gente vai usar na nossa receita, que não pode faltar de jeito nenhum, né? E tem aqui o feijão. Esse feijão aqui é um feijão rosinha. Vocês vão ver aí no começo do vídeo, quando eu coloquei pra cozinhar, eu coloquei sal, um pouco de óleo e um pouquinho de corante pra ele cozinhar, pra ele ficar mais durinho. Esse aqui, assim, tá... Tem alguns durinhos, como a mãe cozinhou aqui no fogão a lenha, aí ficou uns mais firminhos e uns mais molinhos. Mas ele tem que ficar bem mais firme, para quando a gente for fazer a farofa ele não derreter. Então é isso aí. Bora iniciar a nossa receita, pessoal. A banha, o nosso dia de arado. E vou fritar a nossa linguiça toscana primeiro. O dia de arado já tá bem quente. Aí vocês podem colocar carne de sol no lugar da carne de porco, viu, gente? Eu tô fazendo assim porque eu tenho a carne de porco. Mas se vocês quiserem fazer com carne de sol, fica muito bom. Linguiça já tá frita, coloquei ela do ladinho, agora a gente vai fritar a carne de porco. Lembrando aqui, gente, se vocês gostarem de couve, vocês podem usar couve também. E também em relação ao feijão, pode ser qualquer tipo de feijão. Ele só tem que estar bem durinho, né? Assim, ele tem que ser cozido. Mas não pode cozinhar muito, tem que estar um pouquinho al dente. Para saborizar mais essa carne de porco, eu vou colocar aqui um pouquinho de pimenta do reino. Nela aqui fritando mesmo, não tem problema. E vou colocar também um pouquinho aqui do nosso, da nossa cebola, dos nossos temperos aqui. Só para dar mais sabor para essa carne. Só um pouquinho. Ela já tá temperada, né, com sal e alho. Seu cheiro ficou melhor, né, Gris? Uhum.
É bom demais, feijão tropeiro, é tudo bom. Não tem uma quantidade certa, gente. Não tem. É igual eu falo pra vocês sempre, né? Vocês escolhem a quantidade que vocês desejam fazer. Tem gente que gosta do feijão tropeiro com mais ingredientes. Tem gente que gosta dele mais simples. Vai do gosto de cada pessoa. Fritamos aqui, gente, nossa calabresa. Eu tirei ela pro lado. Aí eu vou dar uma esquentada aqui nesses torresmos. Já pra gente agora fritar os nossos temperos, a cebola, pimentão, pimenteiro. E aí, fritar o feijão. Agora eu vou colocar aqui os nossos temperinhos. Podem caprichar no tempero. Tá bem gostosa, bem gostoso o feijão tropeiro. Vou colocar aí também um pouco de tempero pronto. Não pode ser muito, né? Porque tudo isso aqui já tem sal. E vou colocar também corante. Um pouco de corante aqui. A nossa receita ficar bem colorida. Aí tem que tirar a água do feijão, gente. Não pode deixar água. Mãe, deixa um pouquinho, tá bom, mas não vai sair água lá, né? O feijão derrete. Dá pra ter colocado no feijão. Aqui, gente, é quase 1 quilo de feijão. Ainda ficou um pouco. Eu coloquei mais ou menos 1 quilo para cozinhar. Ainda ficou um pouco na panela. Nosso feijão aqui, gente, já tá bom. Eu vou colocar a farinha. Eu tenho aqui farinha de mandioca. Eu tinha esquecido de mostrar para vocês no início do vídeo. Tenho também pele de porco frita, que mãe providenciou pra nós, ó, que delícia. Aqui, deixa eu mexer o feijão, né, senão vai queimar aqui. Os mosquitinhos voando aqui, incomodando, né? Vai misturar as nossas carnes, tá aqui.
Gente, esse aqui tá cheirando tanto. Tá um perfume aqui que eu vou falar, viu, gente? Deu vontade de almoçar agora, viu? A gente tá fazendo pro almoço. Colocar mais um pouquinho de farinha. A quantidade de farinha vocês vê aí, né? Se vocês gostam dele mais molhadinho, mais sequinho. Pode colocar ovo também, viu, gente? Ovo, quando estiver fritando o feijão, vocês podem jogar o ovo dentro e misturar ele, deixar fritar junto. Ou colocar, fritar numa frigideira separada e colocar. Ou também colocar ele cozido por cima. Que é o que eu vou fazer aqui, vou colocar só por cima. Bom demais, viu? Pra quem gosta de couve, ó, nesse ponto que tá aqui, ó, pode colocar o couve. Picar ele bem fininho e acrescentar aqui em cima, aqui, ó. Mexer. E aí ele murcha aqui dentro do feijão já. Tentando cortar aqui, gente, os ovos aqui. Esses ovos aqui são caipira. Pra gente colocar lá em cima do nosso feijão. Vou colocar aqui, gente, um pouco de chimichurri também no nosso feijão. Não tem problema colocar agora, porque esse aqui é desidratado. Vou colocar aqui um pouco do nosso cheiro verde. E com ele da cebolinha. Deixar um pouco pra gente colocar em cima. Aqui mais um pouquinho. Esse fogão tá queimando meu rosto, que tá muito quente. Aqui, gente, as telhas em cima. Bem aleatoriamente. Vou colocar os nossos ovos cortados grosseiramente. Coloque quem quiser, quem não quiser não precisa colocar. Vou colocar pra ficar bonita, gente. Bom, gostoso também esse ovo que é caipira. Agora a gente vai finalizar com o restante do nosso cheiro verde. Em cima a gente vem e joga tudo isso aqui, ó. Sintam o cheiro aí de casa. Sintam o cheiro muito gostoso. Um cheiro verde assim, novo, né? Tá saboroso. E agora é só servir. Fácil demais, né? Receita top. Chegou a melhor hora, né, pessoal? Hora de provar. Hum.
E vamos fazer o sacrifício de provar essa delícia. Eita, os bichinhos voando aqui, gente. Muito bom, viu? Top. Isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso feijão tropeiro feito no desgerado. E essa receita foi em especial aí pra Gilda, né, de Hortolândia, São Paulo. E espero que você, né, tenha gostado da receita. E aí você faça aí na sua casa também, beleza? E se vocês tiverem gostado desse vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal se vocês não forem inscritos, compartilhe esse vídeo e ative o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo que eu mandar para vocês, beleza? Tchau, tchau e até a próxima, se Deus nos permitir.